política de aquisição de veículos continuará no seu governo? Sem dúvida, não tenho dúvida nenhuma. O que a gente vai podendo, naturalmente, trabalhar para economizar, para melhorar a produção e daí ter como desdobramento a aquisição de investimentos, como no caso um automóvel, sem dúvida nenhuma, esse é o sentimento da gestão. Como é que está aí o processo de licitação para a pavimentação de ruas Francisco Matheus Lins, José Américo de Almeida, ao Tarcísio Fernandes, prefeito? Está exatamente em pleno vapor. Eu acho que estamos concluindo praticamente essa questão da licitação para o recapeamento da asfalto, tanto da Francisco Matheus Lins como a outra, o Tarcísio Fernandes, que vem do posto de Zé Cavalcante até o Sindicato Rural. Prefeito, muita luta, ainda pretende viajar a Brasília em busca de mais recursos? Ah, sem dúvida. Isso aí não pode parar, né? É evidente que nós só podemos ir no momento que seja consequente a gente se deslocar, que seja oportuno e necessário para que a gente consiga esses recursos para investir nas ações do município. Não é ir para Brasília para passear, nem para tomar chope no shopping, nem para passear no shopping, nada disso não. Nós vamos para trabalhar. E quando eu estou em Brasília, talvez eu trabalhe mais do que trabalho aqui em Galeão. Essa reportagem também conversa com a secretária de Desenvolvimento Humano de Cajazeiras, Simone Macambira. Simone, sua avaliação e a importância hoje, a secretaria recebendo duas frotas, dois carros novos para atender a população e as comunidades, a zona rural de Cajazeiras, quer dizer, é importante demais para a sociedade. Bom dia. A importância da entrega, né, da aquisição desses dois veículos, ela demonstra um trabalho coeso, um trabalho em equipe, que mesmo diante de uma pandemia, conseguiu se reinventar e conseguiu fazer e desenvolver suas ações e, com isso, aumentar a nossa produção e também os recursos que recebemos federais. A aquisição desses dois veículos serão utilizados nas nossas ações, nos nossos projetos. O projeto mais importante, que é levar a Secretaria de Desenvolvimento Humano além das paredes que ela se encontra. Não só a Secretaria em si, a sede, mas todos os programas que são de mais importância. Sim, continuamos trabalhando firmes e fortes. Os programas estão tentando se desdobrar para realizar essas campanhas. Essa caravana social que foi realizada lá na Agrovida será realizada agora dia 28 também, lá no residencial. E no próximo mês será realizada na zona rural. E nosso objetivo é realizar duas vezes por mês. Ontem tivemos a abertura com o Outubro Rosa, que é uma campanha de conscientização da Secretaria de Desenvolvimento Humano. E estamos todo dia nessa busca. Segunda-feira começaremos as entregas das cestas básicas, mais de 2 mil cestas básicas. Então, a Secretaria de Desenvolvimento Humano não para, porque a promessa, né, e o objetivo do prefeito José Aldemir, enquanto gestor, e nós, enquanto gestão, é trabalhar em prol da população de Cajazeiras. Gleito, sem dúvida, eu não poderia deixar de parabenizar a Secretaria de Desenvolvimento em geral, na pessoa de Simone, a secretária, e de Rayane, a adjunta, pela aquisição desses dois veículos, que é de suma importância para o desenvolvimento dos trabalhos na secretaria. Então vai servir aos programas sociais, vai melhorar a locomoção dos técnicos da Secretaria de Desenvolvimento, dos assistentes sociais, e com certeza o mais importante é a população ver para onde está sendo destinado os recursos da Secretaria de Desenvolvimento Humano. Quem está presente também nessa solenidade é o vereador Valdemar Calolino, como é assim conhecido. Valdemar, a importância hoje o município recebendo duas frotas e você também participando, fiscalizando o dinheiro público. Bom dia a todos, Gleison, a todos que acompanham
a TV Sul da Paraíba, em toda a audiência desse belo programa que você faz, divulgação e informação a toda a população cajazeirense e região. É, realmente a Câmara vem fiscalizando, vem acompanhando os trabalhos da gestão municipal e de todas elas, né? Então a gente tem que parabenizar a gestão por mais esse ato, trazer esses dois transportes para que a Secretaria de Desenvolvimento Humano faça um trabalho mais árduo e mais determinado à população, porque Cajazeiras precisa e também merece ser bem vista e ser bem reconhecida.